Cadê? Tem. Agora especificamente sobre o objetivo, né, da filosofia. O que é que. Porque, do jeito que o senhor falou, parece que a filosofia é um meio de atingir um determinado fim, né? E aí tem o objetivo da filosofia e tem jeitos melhores e piores de alcançar esse determinado fim. Aí o Rafael Mencardo perguntou: é correto afirmar que a filosofia busca a verdade que constitui a realidade? Em que medida? Pois um campo são especificidades de outras ciências e outros questionamentos mais atinentes à filosofia. E essa questão, já teve um debate aqui no canal sobre métodos da filosofia, né? E aí a nossa. Até o Vitor, inclusive, acho que você conhece o Vitor, né? O Vitor Douglas. Ele estava nesse debate, inclusive, e uma das conclusões que a gente tirou é que, bem, tem o meio, né? Tem o meio, que é o método, e o método pode ser mais adequado ou mais inadequado para atingir um determinado fim. E aí a questão era qual era esse fim da filosofia, né? Qual é o objetivo da filosofia? E aí a gente chegou num questionamento, porque tem um momento ali que a gente percebe que tem os filósofos que parece que desistiram dessa coisa de ver a filosofia como uma tarefa cognitiva, né? De atingir a verdade. Parece que abandonamos aí essa tarefa de tentar atingir a verdade e agora a filosofia serve para outras coisas, né? Para política, sociedade e tal, e não, ela tem um aspecto mais pragmático e menos esse aspecto de buscar a verdade, e a verdade ficou com as ciências, ou nem com a ciência ficou, a gente não vai alcançar nunca. Eu queria que o senhor comentasse sobre isso, se é esse o objetivo mesmo de buscar a verdade, ou algumas verdades, pelo menos, uma faixa das verdades, né? Para alguns E filósofos, se existe um método mais adequado de fazer isso na filosofia? exato. Para alguns filósofos, nos quais eu próprio me inscrevo, a principal motivação para fazer filosofia é a curiosidade intelectual acerca da verdade. Queremos saber como é que as coisas realmente são, queremos esclarecer aquele género de problemas da filosofia, aquele género de problemas, desculpem, que precisamente por serem conceptuais, não podem ser esclarecidos pelas outras áreas do saber, não é? E, portanto, eu e muitas outras pessoas fazemos filosofia por causa dessa curiosidade. Temos um interesse primariamente cognitivo. Mas é preciso que compreendam que muitas pessoas não são atraídas para a filosofia com esse género de interesse cognitivo. Tem um género de interesse mais religioso, ou para-religioso, ou próximo do religioso, ou um interesse mais literário, ou mais pessoal, mais emocional, no sentido de ouvir umas coisas interessantes. E há também aquela parte que falaste aqui, Alan, que é realmente uma coisa que existe muito hoje em dia, que é a instrumentalização da filosofia para fazer ativismo político, né? E isso é muito comum hoje em dia, não apenas na filosofia, mas em muitas outras coisas. Eu acho que é uma coisa extraordinariamente perigosa e que não devia existir. Mas as pessoas instrumentalizam, por exemplo, as artes para fazer política, a filosofia para fazer política, e isso tudo parece uma certa histeria, assim parece que de repente a política é a coisa mais importante do mundo. E eu acho que a política, bom, deve ser estudada cientificamente, como outras coisas precisam ser estudadas cientificamente, deve ser estudada também filosoficamente, porque há aspectos da política que escapam, digamos, ao estudo filosófico, ao estudo científico, deve ser estudado filosoficamente. Mas ou essas coisas estudam seriamente, ou, bom, se é só uma questão de ir gritar e de fazer força na rua, bom, isso é pura e simplesmente irracional, não é? Eu penso que todo o ativismo político tende à irracionalidade. Não estou a dizer que todo o ativismo político é irracional, mas que todo o ativismo político corre o sério risco de tender ao tribalismo irracional, ok? É claro que nós temos uma história importante de ativismo político que desempenhou um papel positivo, as pessoas que lutaram, como Nelson Mandela, que lutaram contra o apartheid na África do Sul, ou as pessoas que lutaram contra o racismo e a escravatura nos Estados Unidos da América, ou as mulheres que lutaram a favor do sufrágio das mulheres na Europa e também nos Estados Unidos da América. É claro que nós temos uma longa e ilustre história de ativismo político que obteve resultados positivos, mas é preciso não nos iludirmos, que também temos, é preciso não nos iludirmos, é preciso não esquecer que temos também uma longa história de ativismo político que era terrível. O nazismo começou com o ativismo político, até, né? Quer dizer, o movimento nazi, aqui no Brasil diz-se nazista, o movimento nazi é um movimento de ativistas políticos e deu no que deu, né?
Portanto, é preciso não pensar que o ativismo político, só por ser ativismo político, já é uma coisa maravilhosa, não é? E em particular eu acho bizarro essa coisa de não ter interesse, não ter nenhum outro interesse na pintura a não ser a instrumentalização da pintura para o ativismo político, ou não ter nenhum interesse na filosofia a não ser a instrumentalização da política para o ativismo político. Acho isso bom, as pessoas fazem isso, são livres de fazer isso, mas não, para mim não é interessante. Quer dizer, eu acho que as pessoas fazem é completamente desinteressante. Mas isso é o meu ponto de vista, as pessoas são livres de fazer o que quiserem, não é? Agora, tu falaste aqui numa coisa importante, Alan, que é a ideia dos fins e dos meios, não é? Quer dizer, os meios é que nós por vezes chamamos os métodos de uma área, e a palavra método aqui é um pouquinho enganadora, mas muitas pessoas perguntam isso, não é? Qual é o método da filosofia, ou será que a filosofia tem um método próprio, ou será que não tem um método próprio? E a palavra método é um pouquinho enganadora, e quando falamos de filosofia e do método filosófico, isso é um pouco mais enganador ainda. Isto porquê? Porque, pensem no seguinte, quer dizer, a matemática tem um método próprio, ou a física tem um método próprio? Bom, num certo sentido tem, num outro sentido não tem. É que, tanto no caso da física como no caso da matemática, nós encontramos realmente métodos de prova que são robustos. Vocês encontram métodos muito sólidos. Mas nós não encontramos um só método específico que vá caracterizar a física, por exemplo, ou que vá caracterizar a matemática. O que acontece é que há uma diversidade de métodos da matemática, por exemplo, que mantém entre si uma certa presença de família, e na física a mesma coisa, mas não há um só método específico. O que nós não temos é, digamos, e isto é o que eu penso faz mais confusão, é uma maneira algorítmica de proceder. E as pessoas, quando pensam em método, muitas vezes pensam, digamos, numa receita, como uma receita para fazer bolos, não é? Uma receita que nos diz exatamente, se nós seguirmos aqui estes itens todos, chegamos ao fim e obtemos aquilo que nós queríamos, não é? Essa maneira algorítmica de pensar em método está profundamente errada. Não há, à exceção de algumas áreas da matemática, da computação e da lógica, não há algoritmos para fazer provas de matemática, não há algoritmos para descobrir verdades fundamentais da física, ou da biologia, ou da química, e não há algoritmos para aplicáveis ao método, aos métodos filosóficos, ok? Portanto, neste sentido forte da palavra método, não há métodos em praticamente nada, a não ser em áreas muito específicas, de facto, da própria computação ou da teoria da computação. Por isso, não é de esperar que tenhamos em filosofia um só método, porque afinal nem sequer temos isso na própria matemática ou na física, e ainda menos um método no sentido algorítmico do termo. O que nós temos em filosofia são vários métodos e nenhum deles é algorítmico. Mas então, nós não poderemos dizer qualquer coisa de geral sobre os métodos da filosofia que seja esclarecedor, tal como, em geral, é esclarecedor dizer que os métodos da física incluem a matemática, mas que também incluem, por exemplo, métodos empíricos. E sim, há algo de esclarecedor e bastante geral a dizer acerca dos métodos da filosofia, que é aquilo que eu já mencionei. Em filosofia, os métodos usados recorrem crucialmente à dedução, que é uma maneira especial de raciocinar, que não é a única, e por sua vez é, digamos, fazer deduções cuidadosas é, digamos, a parte mais rigorosa daquilo que por vezes se chama análise conceptual, ou um trabalho da análise de conceitos, mas fazemos isso sem usar exclusivamente, às vezes usamos, mas não apenas, não usamos exclusivamente métodos formais, como se usa na matemática e na lógica. Portanto, o que há, assim, talvez de mais geral a dizer acerca dos métodos na filosofia é isto, é que nós, basicamente, recorremos crucialmente à dedução e à análise conceptual, sendo que as duas coisas são, digamos, parentes próximos, porque a dedução é uma forma de análise conceptual. Agora, isto é muito, talvez, difícil de compreender para quem não é de filosofia, então vou dar alguns exemplos. Por exemplo, quer dizer, para nós determinarmos a raiz quadrada, qual é a raiz quadrada de 2, nós fazemos cálculos matemáticos, ok? Mas para nós sabermos qual é a composição química da água, como é que nós fazemos? Bom, temos que fazer experiências laboratoriais. Quer dizer, não é uma coisa que fazemos só com cálculos matemáticos, que é uma coisa que é só pensamento. Mas então, como é que nós vamos determinar uma coisa qualquer da filosofia? Por exemplo, se é imoral ou não
proibir a eutanásia? Como é que nós fazemos tal coisa? Bom, agora, não se trata de uma coisa que nós consigamos resolver nem com os métodos formais da matemática e da lógica, e também não conseguimos resolver a questão de um ponto de vista científico ou empírico, fazendo experiências num laboratório, ou fazendo estatísticas, ou qualquer coisa assim desse género. Então o que é que nós fazemos? Bom, fazemos filosofia. E a filosofia é, em parte, o exame cuidadoso dos conceitos relevantes na discussão da moralidade ou imoralidade da proibição da eutanásia e das diversas razões para pensar que sim, que a proibição de eutanásia é imoral, ou que não, que a proibição de eutanásia não é imoral. Desse ponto de vista, a filosofia ocupa um lugar metodológico um pouco, digamos, plástico ou líquido, no sentido em que, por um lado, depende de vários dados empíricos, que são estabelecidos cientificamente, e, por outro lado, usa também raciocínio dedutivo, que será matematicamente válido se o filósofo não se enganar, mas, ao mesmo tempo, tem uma ligação profunda com aquilo que eu chamo, digamos, a epistemologia do cotidiano, que é, digamos, um conjunto de crenças ou perspectivas que as pessoas têm acerca da realidade e que não são nem científicas nem matemáticas, que resultam apenas, digamos, da experiência refletida de um ser humano no mundo. Então, a filosofia move-se com uma certa liquidez, digamos, entre estes vários aspectos metodológicos, ainda que o núcleo do método filosófico seja a análise conceptual e o raciocínio dedutivo. Então, penso que isso esclarece um pouco o que é a metodologia filosófica. Olá! Se você gosta desse canal, considere a possibilidade de apoiá-lo através do Padrim. Com apenas R$1 por mês, você já pode se tornar um apoiador. Todo o dinheiro arrecadado será reinvestido em melhorias na qualidade dos vídeos. Conto com sua ajuda. Saiba mais em padrim.com.br/ilomarinho